À frente 1, um, aula 18, continuamos na orgânica e nessa aula eu vou te ensinar tudo que você precisa saber sobre hidrocarbonetos. Como fazer a nomenclatura do hidrocarboneto de cadeia normal, como fazer a nomenclatura de hidrocarboneto de cadeia ramificada. Você nunca mais vai sofrer com isso na sua vida depois que você assistir essa aula. E lindinho, lembrando que lá no final da aula tem resolução de exercício, assista. E na descrição desse vídeo tem o um link para o nosso grupo onde você pode pegar uma lista com exercícios extras para você treinar, beleza? Não esquece de se inscrever e deixar o seu like. Boa aula, meu lindinho! muito bem já está aparecendo aí para vocês galera nós vamos falar sobre os hidrocarbonetos lembre que o prof já falou anteriormente tá eles são todos apolares tá apolares lembra vão fazer ligação do tipo de polo induzido de polo induzido entre suas moléculas tá são formados de carbono e hidrogênio Fechado? Entre os hidrocarbonetos, nós temos algumas séries aí, por exemplo, os alcanos, tá? Só para você conhecer, os alcanos: você tem alc, cadeia aberta, an, só simples ligação, e o, significa hidrocarboneto, tá? Então são hidrocarbonetos que têm única e exclusivamente simples ligação e cadeia aberta. Então nós vamos ter lá. A, a, os compostos que nós vimos, por exemplo, aqui ó, um alcano, um alcano, tá? Vamos ver se tem mais algum alcano, alcano, alcano. Esse já não é alcano, é cicloalcano, porque é cíclico, certo? Então os alcanos, galerinha, são compostos. De carbono e hidrogênio que tem apenas simples ligação entre carbono. E eles vão ter, de forma geral, a fórmula Cn H2N2. Ah, prof, eu nunca sei para que, que usa isso. No futuro próximo, galera. O prof vai ajudar vocês a perceber onde a gente usa isso, certo? Alcanos. Muito bem. Os alcanos, galera, bem de boa, tem também os alcenos. Aos senos. Agora você, que é meu pichuquinho aqui do Resolvendo a Química, você já sabe. alcadeia cadeia aberta, em dupla ligação. Então, é um hidrocarboneto que tem dupla ligação. E a fórmula geral deles é CnH2n. Tá? A fórmula geral. Como assim, prof? Se você pegar lá, ó, ó dois carbonos, o mais simples, tá? Completa com hidrogênio para fechar as quatro ligações. Você vai ter que fórmula? C2, H4. Então, se fosse 3, C3, H3, H6. Sempre o dobro de hidrogênios. Tá? Então, os nossos alcenos são aqueles que apresentam dupla ligação. Nós temos também os alcinos. Adivinha? Alcinos são aqueles que têm tripla ligação. Quando tem tripla ligação, olha a fórmula. E aí o prof quer chamar a atenção de vocês para a gente dar uma pequena aprofundada, tá? Olha que loucura. Cada ligação, an, só tem simples. En, tem dupla. Dupla é uma simples, é uma sigma, perdão, uma sigma e uma pi. Então, eu adicionei uma pi, diminuíram dois hidrogênios ao ah, sino in tem duas é, duas pis, e quatro hidrogênios a menos então cada pi que eu adiciono são dois hidrogênios a menos na fórmula certo então por exemplo se a gente pegar aqui ó ó ó ó alca de al os alcadienos, eles apresentam duas duplas. Então tem duas pi. A fórmula dos alcadienos, tá? É cnh 2. CnH2n-2 e professor é igual ao dos alcinos aí você começa a perceber existem compostos diferentes que têm a mesma fórmula molecular no futuro nós vamos chamar isso de isomeria fechado então os alcanos os alcenos os alcinos os alcadienos, nós temos os cicloalcanos que agora são cadeias fechadas cicloalcanos que são aqueles que apresentam cadeia fechada Tá? a cadeia fechada, ó, C4 H8. Os cicloalcanos são cadeias fechadas apenas com simples ligação. A fórmula dos cicloalcanos é C n H2n é igual ao nosso alceno. E tem o cicloalcenos e assim por diante. O que o prof precisa que você fique atento, tá, galera? Ah, professor, tem que decorar tudo isso. Não. Isso aqui é só para você conhecer a classe, tá? Então, alcan, an, só simples, em, dupla e em tripla. Ó. An, simples, em, dupla, em, tripla. Guarda isso. An, em, in An, em, em. De em, duas duplas. Beleza? Anota isso aí. Dos hidrocarbonetos, galera, o mais importante, na verdade, quando a gente está falando de hidrocarbonetos, é que eles podem ser produzidos a partir, né, muitos deles são, compo são componentes do petróleo. Então, eles são produzidos a partir do petróleo. Eu consigo separar do petróleo muitos hidrocarbonetos. Tá? E como eles são apolares, mais para frente a gente vai ver que quanto mais carbono eu tiver, maior a massa. E aí, maior vai ser a temperatura de fusão e ebulição. Por isso que o, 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 o hidrocarboneto com menor número de carbonos, ele vai ser o que tem a menor temperatura de fusão e ebulição. Vai ser um gás, que é o gás metano. Fechado? Então, quando a gente fala de hidrocarbonetos, galera, conheça. É carbono e hidrogênio. Se tiver um oxigênio, é hidrocarboneto? Não. Pronto, acabou. Não complica, simplifica. O que, que vai aparecer para vocês sobre hidrocarbonetos, galera? Sobre hidrocarbonetos, o mais importante é a nomenclatura. E você vai perceber que toda aula o prof vai fazer exatamente essa dinâmica. Como que eu caracterizo o composto, tá? Como que eu caracterizo o composto, como que eu dou nome para ele. Então, a nomenclatura o prof vai começar pela seguinte é, parte. Nomenclatura, tá? O prof vai começar primeiro com cadeia normal. Tá? Depois a gente faz com ramificação, com cadeia normal. Nomenclatura de cadeia normal. O prof deixou aí para vocês o nosso flashcard com os nossos flashcards com as nomenclaturas para você, tá? Mas a ideia é sempre o seguinte, quando a cadeia é normal, quando ela não é ramificada, tá? você vai colocar um prefixo, que tem o um número de carbonos. Você vai colocar o um infixo, que é o cara que está no meio pelo tipo da ligação, que existe entre carbonos. E o sufixo O, que significa hidrocarboneto, não tem nada a ver com oxigênio. O número de carbonos é o seguinte: quando você tiver um carbono, a gente troca por MET. Quando você tiver dois carboninhos, a gente troca por et. Três carbonos é prop. Quatro carbonos é put. Cinco carbonos é pent. Seis carbonos é hex. Sete carbonos é hept. Oito carbonos Vou colocar mais para cima ali, que eu quero fazer um exemplo aqui. 6 carbonos é hex. 7 carbonos é hept. 8 carbonos é oct. 9 carbonos é non. 10 carbonos é dec. Tem mais, tá, galera? Tem mais. Quando a gente tem simples ligação, já vimos. An dupla ligação em Triplo, em com N. Em. Tripla ligação. Em. Duas duplas. Fala aí. De em, E o, o O? O significa que é um hidrocarboneto. Hidrocarboneto. Beleza? Então é treino, galera. É treino. Tá? Muito treino. Então você tem lá, ó. Um hidrocarboneto. CH3. CH2 CH3 Show? CH3 CH2 CH3. Muito bem. Nesse cara aqui, o que que você tá vendo? Primeiro, carbonos. Quantos carbonos você vê? 3. Três. Três carbonos é prop. Prop. Entre os carbonos que tipo de ligação a gente tem? Só simples. An. E como é o hidrocarboneto? O então esse cara é o propano. Pronto, acabou. Sério, prof. Sério. Não acredito, teacher. Tô te falando. Tá? Então é. Não complica, simplifica. O propano é um gás junto com o butano que está no gás liquefeito do petróleo, está no gás de cozinha. Então, propano e butano são os gases liquefeitos do petróleo. Beleza? O gás de cozinha, o, o, o GLP. Muito bem, lindos. Se você colocar aí quatro carbonos, vai, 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 vai. Só que depois o professor vai mudar para dupla daí, tá? Vamos fazer um com dupla no próximo quadro. Ó. Quatro carbonos. Boot. Ai, prof, é divertido. Eu adoro, galera. Boot. Entre os carbonos só tem simples ligação. An. E é um hidrocarboneto. O. Oh. Pronto, acabou. Sério, prof. Sério. Nossa, super fácil. Super fácil, galera. Agora, quando a gente tem dupla, olha só agora, hein? Quando a gente tem dupla, nós temos que, para mais, mais de três carbonos, quatro ou mais carbonos, nós temos que indicar para quem está lendo aonde está essa dupla. Tá? Então, aqui, ó, quando a gente tem quatro carbonos, a dupla pode estar aqui, a dupla pode estar aqui e a dupla pode estar lá de volta do outro lado. Espero que o prof. que te mostrar algo que é importante aqui, galera, que é como a gente numera a nossa cadeia, tá? Tem uma ordem para a gente numerar. Quando a gente vai dar um nome, primeiro você já percebeu que os dois são boot. São quatro carbonos. Boot. E aqui, boot também. Tá. Só que você tem uma dupla. Você tem que dizer para quem para quem está lendo aonde a dupla está. Aonde a dupla está. Então, qual carbono? Então, os carbonos, eles ganham um número. Como se o número fosse a identidade do carbono. Então, para numerar, você sempre faz para os dois sentidos. da uma ponta até a outra tá? E aí você escolhe aquela que segue a norma da IUPAC. A norma da IUPAC diz que você vai escolher aquele em que o carbono ficou com o menor número. Então veja que a dupla em azul, a dupla fica entre o carbono 1 e 2. E em verde ela fica entre o 3 e o 4. Você percebe isso? Entre o 1 e o 2 e 3 e o 4. Então qual que eu vou usar? Em azul. Porque eu vou ficar com o menor número. E eu vou indicar a posição sempre com o menor número. Então, na posição 1, ou seja, no primeiro carbono, você tem uma dupla em O. Boot 1eno. Beleza? Boot 1eno. Já do outro lado, ó, vem cá, vem cá, vem cá. 1, 2, 3, 4. 1. 2, 3, 4 veja, em azul ficou entre o 2 e 3, em verde entre o 2 e 3, aqui é o verdadeiro verdadeiro significado de tanto faz tá? então no segundo carbono ficou entre o 2 e 3, por que que eu escolho falar 2? e o PAC recomenda usar sempre o menor número 2 eno 2 eno então, esse é o boot 2 reno. Se você colocar a dupla na outra ponta, lindos, você fica entre o carbono 3 e 4 ou 1 um e 2. Acaba voltando a ser 1 um e 2, tá? Então, é suave. Fique susse. Fique susse, tá? Então, não esquenta com isso. A mesma coisa com a tripla. Você tem que dizer a posição. Suave? Boa, galera! Boa! Falando nisso, isso me lembra um conceito muito importante. Nós já vamos continuar fazendo, hein? Não se preocupe. Isso me lembra um conceito muito importante que eu acho que é legal: a ideia de cadeia principal. Tá? Cadeia principal. A cadeia principal de um hidrocarboneto. Hum, deixa só eu só fazer uma outra coisa aqui. Deixa só o prof. colocar aqui rapidinho. Já que a gente está fazendo cadeia normal, vamos fazer a cadeia ramificada. Que daí eu falo de cadeia pri principal. Cadeia ramificada. Tá? Cadeia ramificada. Na cadeia ramificada, agora você tem carbono terciário e quaternário. Agora você tem carbono terciário e quaternário. Então o que, que vai acontecer? Você tem que ter o que nós chamamos de uma cadeia principal. Então a primeira coisa que você tem que encontrar é a tal da cadeia principal. O que, que essa cadeia principal tem que ter? Vamos lá. Essa cadeia principal ela tem que ter, primeiro, obrigatoriamente o carbono do é, da dupla, tá? Insaturações, vamos chamar. Insaturações. Devem estar nessa cadeia principal. Ela deve conter também o carbono, de uma função orgânica, que a gente vai ver no futuro, da função orgânica, diferente de hidrocarboneto. Depois, eu tenho que ter maior número. De carbonos entre duas pontas, duas pontas, duas extremidades, tá? E se empatar, obrigatoriamente, maior número de radicais menores, Bom, maior número de radicais. Tá, prof? Mas o que, que é essa ideia de radical? Aí que tá. A nossa cadeia principal, povo, ela contém, ligado a ela, outros carbonos. Então, você vai ter isso aqui, ó. ó, ó veja algo mais ou menos assim, ó. Tá? Então, você vai ter algumas coisas penduradinhas nela, assim, ó. Então, é algo que vai ficar como sendo. Deixa eu só o colocar aqui no meio para facilitar aqui. Aí, tá? Pendurado na cadeia principal. Então, você vai encontrar a cadeia principal, aquela que tem maior número de carbonos, tem que passar pelo carbono da função, não tem função orgânica ainda. Tem que passar pela dupla. Então, a nossa cadeia principal, se a gente fosse destacar, ela seria essa galera aqui, ó. ó. Em linha reta. Mas não é sempre em linha reta, tá? Por que, que é em linha reta? Porque tem que passar por essa dupla. Então, você não pode vir dessa ponta e subir aqui. Tem que passar pela dupla. E tem que ter o um maior número de carbonos. Então, conta, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. tá, Se eu fizesse curvinha: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ficaria com 8 igual, então dá na mesma. Fechado? Vou até colocar mais um aqui para não ter dúvida. Aqui eu vou colocar 9, só para garantir. Beleza, lindos. Então, aqui ó. Essa é a minha cadeia principal. E o que tiver pendurado nessa cadeia principal, é esses carbonos que estão fora da cadeia principal, são os que nós chamamos de radicais. São os radicais. São aqueles caras que estão pendurados na nossa cadeia principal. Esses são os nossos radicais. Pegou a ideia? Então a cadeia principal está passando pela insaturação tem o maior número de carbonos entre duas extremidades e se possível tem o maior número de radicais. Beleza? Então, a nossa cadeia principal. Treinando a gente vê. Beleza, falou em cadeia ramificada, o segundo passo é reconhecer esses radicais. Deixa eu só ver como é que o prof colocou o quadradinho. Então são os nossos radicais. Radical, galera, é, é um acontecimento né, quando a gente não tem nem cátion nem ânion. Tá? Então vamos pegar aqui, por exemplo, ó, o metano. tá? Você tem o metano. E aí, por algum motivo, você quebra essa ligação bem no meio. O elétron do hidrogênio vai para o hidrogênio, e o elétron do carbono vem para o carbono. Então, eu vou fazer o quê? Eu vou ter isso aqui: ó. hidrogênio, carbono, hidrogênio, hidrogênio, o elétron que ficou sobrando. Isso aqui é o que nós chamamos de um radical livre. Tá? Isso aqui é um radical. Esse cara pode se ligar facilmente a uma cadeia carbônica. Então, esses radicais eles vão ter o um nome sempre: o número de carbonos mais e alguns alguns vão alguns vão ganhar nomes especiais Então vamos lá eu tenho o ch3 ch3 é o nosso metil então quando você tiver um único carbono pendurado na cadeia principal é o metil é esse cara aqui ó metil. Agora, quando você tem dois carbonos, dois carbonos não importa o lado que o radical esteja, tá? Você tem etil. Etil. Quando você tem três carbonos, aqui você tem duas possibilidades, tá? Três carbonos, você tem duas possibilidades. Você pode ter o radical no primeiro carbono que é o nosso propil. Três carbonos próprio Eu. Ou N-propil. Beleza? E nós temos outra possibilidade que essa prof vai pedir para você guardar no seu coraçãozinho. Guarde bem no seu coraçãozinho, lindos. Qual é a ideia aqui? É o chamado isopropil é quando você tem esse cara aqui, ó, o radical no carbono em que você forma, em que você forma. O que? CH3 CH CH3. Esse cara é o nosso isopropil. Esse cara é o nosso isopropil. Então ele pode estar tá dessa forma aqui, ó, formando como se fosse uma linguinha de cobra. Esse é o isopropil. Aqui tem etil. Etil. Então, o que está pendurado de carbono fora ganha a nomenclatura de radical. Com quatro carbonos. Com quatro carbonos, tem três, é, quatro possibilidades. Você tem, primeiro, o, o, o cadeia normal. tá, O propil. O butil, perdão. Butil ou também chamado N-butil, você tem a possibilidade de ter num carbono secundário, aí cuidado, porque muita gente confunde esse com esse aqui, que o prof vai desenhar agora, ó. tá, ó, não é secundário, tá vendo? Não é um carbono secundário, é um carbono primário. Você tem essa formação aqui, ó: CH3, CH, CH3. Esse aqui de baixo é o isobutil. É decoreba? É, mas é prática. E aqui é o sec butil Quer dizer que está num carbono secundário. Show? E se você tiver num carbono terciário. você tem o terc-butil. terc-butil. Show. Quem que não pode esquecer, galera? Não esqueça esse cara aqui, ó. O prof vai fazer caprichado para você, tá? Os principais radicais são esses que o prof colocou aqui. Quando o anel aromático aqui, ó, é radical, ele não é benzil, ele é fenil. Agora, se você tiver o anel aromático, um carbono, e aí o radical, esse é o benzil. Meu Deus, profe, quanta coisa para lembrar, profe. Galera, treino, resolve exercício. Esse é o benzil. Zil, deixa o prof. jogar o fenil aqui para baixo para ficar mais ou menos o mesmo padrão. Show, é treino. A gente vai fazer exercício já já, tá? É treino. Então quarto. Então quando ele fala, olha a diferença, né? Cadeia normal é super fácil. Cadeia ramificada, ela é um pouquinho mais chata. Então primeiro passo, você vai encontrar a cadeia principal. Depois, vai encontrar os radicais. Depois você vai numerar a cadeia, numerar a cadeia principal, terceiro passo, numerar a cadeia principal. Segue esses passos, galera, que é sucesso, a cadeia principal. Como que você numera a cadeia principal, tá? Pela IUPAC, quem manda na numeração é a função. Então, a função primeiro tem que estar no carbono mais com menor número. Depois a insaturação. Como a gente não tem função, aqui a gente vai ficar com a insaturação. Não entendi, prof. Calma. E por último ou radical. Não entendi. Calma, você está muito afoito. Fica tranquilo. Radical. E o quarto e último passo é dar o um nome. Nomear. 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 Que é sempre os radicais. A cadeia principal e o radical sempre em ordem alfabética. Em ordem alfabética, muito bem, vamos lá, vamos dar o um nome. Vamos fazer um exemplo aqui e depois nós vamos lá para a nossa aula de resolução de exercício. Beleza? Então simbora, meu povo. Ó, Já vamos fazer mais exercício lá. Então, vai. Eu quero saber o nome desse hidrocarboneto ramificado. Como é que é o nome desse hidrocarboneto ramificado? Primeiro, eu vou ter que encontrar a cadeia principal. Eu tenho que passar pela dupla. Tem que passar pela dupla. Tem que ter o um maior número de carbonos de uma ponta a outra. Tenta, tenta sem problema nenhum. Aqui, ó, em linha. Não necessariamente é ela, mas tenta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se você pegar aqui, 1, 2, 3, 4. Subir, deu 5. Então você vai procurando duas pontas. Escolhe uma para começar. 1, 2, 3, 4. É, não, e nem passa pela dupla. Agora, da direita para a esquerda. 1, 2, 3, 4. Mas não passou pela dupla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente já tinha feito em linha. 1, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Essa é a nossa cadeia principal. Opa. Essa é a nossa cadeia principal. Por quê? Porque ela está passando pela dupla e tem o maior número de carbonos de uma ponta a outra. Ah, prof, mas não dá para fazer uma curva. Não, senão você fica com três pontas. A cadeia principal tem que ter duas extremidades. Uma, duas. Show? Muito bem. Agora encontre os radicais. Eu tenho aqui, ó, o radical e o outro radical. É um carbono só. É o metil e aqui me, Show? Numera a cadeia principal. Faz igual a gente fez lá. Na, na, na cadeia normal Faz de uma ponta a outra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 E depois no outro sentido 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Agora, galerinha O que você precisa fazer? Escolher aquela que vai te dar O menor número primeiro na função Não tem função Função é a nossa próxima aula Insaturação A dupla em vermelho, fica entre 4 e 5. Em roxo, a dupla fica entre 3 e 4. Então, qual que eu escolho? Em roxo. Tá, professor? Tu não vai olhar o radical? Não. Radical não manda nada. Se tem dupla, a dupla que manda. Agora, vamos lá. Atenção agora. Vou dar um nome: radicais em ordem alfabética. É o mesmo radical. Metiu. Só que você tem ele no carbono 3 e no carbono 5. Então você tem que indicar para quem está lendo. No carbono 3 e no carbono 5, esse número não é quantidade. Esse número não é quantidade. Esse número é posição. Quantidade, lindinhos, é di-tri. Então, como são dois metis, é dimetil. Então, a quantidade eu represento no nome de metil, porque são dois metis, um no carbono 3 e o outro no carbono 5. São sete carbonos. hept da cadeia principal. A cadeia principal é aquela que a gente fez lá no passado. A dupla está no carbono 3. Então, 3 em. Como é o hidrocarboneto? O. Bora lá fazer exercício para vocês treinarem, para vocês verem como é que funciona. Não tem segredo. Qualquer coisa o prof faz mais algumas aulinhas com vocês aí é, no YouTube ou até mesmo ao vivo dentro da turma Ródio e Ouro. Beleza, meu povo? Show? Bora lá resolver exercício e ver que isso aqui não é bicho de sete cabeças, é super suci. Bora lá! Bora lá então, galera, para a nossa aula de resolução de exercícios. Está aparecendo para vocês já nossas questões aí. Lembre, treino forte, prova fácil. Pegue os exercícios propostos depois que você resolver de novo esses aqui, beleza? Vamos assim, lá. O isopreno é um composto orgânico tóxico que é utilizado como monômero para a síntese de elastâmeros através das reações de polimerização que veremos mais para frente. Dada a estrutura do isopreno, qual a sua nomenclatura da o Aqui. Hum, hum, hum. Vamos lá então, galera. Primeira coisa, a nomenclatura preciso da cadeia principal, certo? Perceba que tem dupla. Então as duplas precisam estar na nossa cadeia principal. Tá aqui ó. Pum, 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 pum. Essa é a nossa cadeia principal com maior número de carbonos e as duas duplas. E veja que eu tenho aqui um radical que é o nosso Me. Beleza? Então, achei a cadeia principal. Agora eu vou numerar essa cadeia. E aí, você vai numerar 1, 2, 3, 4 ou em azul, um dois, três, quatro. Galera linda, maravilhosa, perceba comigo uma coisa: a dupla manda na numeração. Em verde ela ficou no, no carbono 1 um, e no carbono 3, no azul ficou no carbono 1 um, e no carbono 3. Ah, prof, empatou, tanto faz. Não, porque daí quem vai desempatar é o radical. Perceba que no azul o radical ficou no carbono 2 e no verde o radical ficou no carbono 3. Então, povo lindo, ó, o que está em verde apaga, beleza? E agora a gente vai dar a nomenclatura. Sempre radical primeiro, lá no carbono 2 a gente tem o metil. São quatro carbonos, but, mas agora tem uma dupla no carbono 1 um e no carbono 3 um, três, duas duplas de em, no, beleza? Ai que bonito, galera! Que legal! Agora na dois eu trouxe uma malandragem. Só você que assiste essa aula vai saber. E esse composto aqui é o naftaleno, certo? Lembra que a gente viu ali na aula? Naftaleno. Show! Só que perceba que eu tenho este metil pendurado no naftaleno aí do ladinho. Do ladinho, a gente vai chamar esse cara de beta metil naftaleno Isso só acontece com o naftaleno, beleza? As posições horizontais aí a gente vai ter para o naftaleno, a beta. E se tiver em pezinho, vou colocar aqui, tchum, tchum, aqui ó, essas posições que eu farei em laranja. São as posições beta. Então, qualquer radical que esteja nessas posições serão beta naftaleno. E se tiver aqui, aqui, aqui ou aqui, alfa, alfa naftaleno, beleza? Guarda essa malandragem se você vai fazer prova como unioeste, tá? Guarda que é muito importante essa parte do alfa, beta, quem for fazer o em também, sucesso. Beleza, lindos? Maravilha! Vamos embora! Questão de número 3. O composto foi dado erroneamente o um nome 4-propil-2-penteno. Qual que é o um nome correto? Então, deram o um nome errado. Isso acontece bastante nas provas. Para a galera descobrir qual é a nomenclatura. 4-propil-2-penteno. A cadeia principal tem 5. Então, você coloca aqui. 1, 2, 3, 4. 5, diz que no carbono 2 tem uma dupla. 1, um, 2. E no carbono 4, propio. 1, 2, 3, 4. Propio são 3. H2. H2. H3. Vamos completar. 3H. H. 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 Beleza? Completa as ligações aí. Por que, que foi dado o nome errado? Você já descobriu? Porque a cadeia principal ele colocou aqui, ó. Mas lembra que a cadeia principal tem que ter o quê? Em duas extremidades, o maior número de carbonos e a insaturação. Então, aqui, ó, ó. Na verdade, essa é a nossa cadeia principal. Percebeu? E eu vou numerar de forma que a dupla fique no menor carbono. Então, da esquerda para a direita. 2, 3, 4. 5 6 7 E no carbono 4, perceba que eu fiquei com um radical menor, tá vendo? Os menores radicais metil. Então como é que fica o nome deste nosso querido? Vai ficar no carbono 4, eu tenho metil, certo? Eu tenho 4, eu tenho 7 carbonos na cadeia principal. É, tem uma dupla no carbono 2. Tem uma dupla no carbono, 2. Dois. Ept-2-ano-leno. Dois, Beleza? Boa, galera! Aí você vai lá, não é a letra A. Não, opa, não é a letra A, não é a letra B, não é a letra D. Ficamos entre a C e a E. Só que a E, galera, olha só. Tem uma an, é, um, então, só simples. Então, a letra C. Mas, prof, ele não colocou o número aonde está a dupla. Lembra que no enunciado ele falou que ele colocou o nome errado? Então, provavelmente, quando ele colocou aqui o 2, ele colocou o número errado também na hora de dar a nomenclatura. Isso é malandragem que as questões fazem. Então, na verdade, a dupla podia estar tá aqui, ó, no carbono 1, um, e a pessoa deu o nome errado. Beleza? Então, cuidado com esse tipo. Ah, é que não tem gabarito. Não, é que a pessoa deu um nome errado. Então, pode estar no carbono 1. Boa! Show, povo lindo! Legal! Questão de número 4. embora que agora eu quero te ensinar uma malandragem aqui. Sensacional. Então, perceba, a gente está aprendendo resolvendo exercícios. Então, olha só. Dê o nome dos compostos, segundo o pac. Então, vamos lá. Vamos para o primeiro. O que, que é a primeira coisa que você vai fazer? Cadeia principal. Perceba que eu tenho uma dupla. Então, essa dupla tem que estar tá na cadeia principal. E entre duas extremidades eu tenho que ter o um maior número de carbonos. Então, eu já estou pensando aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 carbonos. Está vendo? Passando pela dupla. Se você perceber, se você fizesse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Daria na mesma Teria os mesmos radicais Então sucesso Nossos radicais Metil, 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 metil E numera a cadeia Vamos fazer uma numeração rápida Aqui ó Que é a dupla que manda 1, 2, 3, 4, 5 Carbono 5 tem a dupla 1, 2, 3, 4, 5, 6 O carbono 6 teria a dupla Então Vamos numerar da esquerda para a direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza. Nomenclatura. Radicais primeiro, galera. São metis. 1 um no carbono 2, 1 um no carbono 3, 1 um no carbono 9 e 1 no carbono 10. 1 um no 2, 1 um no 3, 1 um no 9, 1 um no 10. 1 um em cada. Então são 4. Então a gente faz assim, ó tetrametil, tetrametil, beleza? São 11 carbonos, então a gente tetrametil, um dec, 11, certo? No carbono 5, a gente tem uma dupla eno. Ô, oh, prof, você não fez nenhum exemplo desse na aula, porque os exemplos mais importantes estão nas aulas resolvidas. Show, galera linda! Show! Agora, eu trouxe aqui esses três que eu gostaria que você, nesses três, colocasse aqui: ó, coração, hashtag estrelinha, asterisco, porque também tem uma explicação teórica aqui para gente, galera linda! Então vamos lá. No primeiro, eu tenho aqui o nosso benzeno. Você vai tratar ele como cadeia principal. E eu tenho o carbono 1. Opa, deixa eu numerar em azul para manter o padrão. No carbono 1, 2, 3, 4, 5. 6. Eu tenho no carbono 1 um e no carbono 2 metil. Então como é que fica o nome desse cara? Olha aqui, ó. 1, um, 2 dimetilbenzeno. Certo? Só que para IUPAC, quando a gente tem a opção 1, um, 2 os radicais na posição 1, um, 2, a gente usa o termo orto. Orto dimetilbenzeno que pode aparecer para você o dimetilbenzeno, beleza? Então, toda vez que você tiver radicais substituídos nas posições 1 um e 2, a gente chama de orto. Agora, perceba que no nosso carbono, no nosso benzeno de baixo, 1, 2, 3, o metil está no 1 um e no 3. É um nome parecido, só mudei a posição. É 13-dimetilbenzeno. Um, só que quando eu tenho a posição 13, um, eu chamo de meta. Meta-dimetilbenzeno. Vai ser o M-dimetilbenzeno. Também pode aparecer esse nome. Então, na posição 1, um, 3. Opa, benzeno, não benzendo, né? Benzeno. Boa! Então, nas posições 1 um e 3, eu tenho meta. Show? E na posição 1 um e 4, que seria o 1, um, 4, dimetilbenzeno. Eu teria o que a gente chama de posição para. Para. De metilbenzeno. Ou aparece um pezinho. P de benzeno. Então, o que vai mudar é o radical que estão nas posições. 1, um, 2 é orto. 1, um, 3 é meta 1, 4 é para. Be beleza? Benzeno. Então, para você não esquecer, o que, que eu faço aqui, galera? Ó, eu faço aqui, ó. ó O-M-P. Certo? Olha só. Orto, meta e para. Show? Então toma cuidado nas posições 1 4, a gente vai ter para. Boa galera linda, aprenda na resolução dos exercícios que é sucesso. E para terminar, olha o tamanho deste composto que eu trouxe para a gente dar o um nome. Você fala, oh meu Deus, professor, que coisa horrível. Eu já me perdi no meio de tantos carbonos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perceba que eu tenho a tripla. A tripla ela tem que estar tá na cadeia principal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Então, vai ser aquela em linha reta mesmo. Uhul. Beleza, lindos? Maravilha. Numera de forma com que a tripla fique no menor. Vai ser daqui para lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Legal. Veja os radicais agora. Olha aqui: ó. Ó, CH3, CH, CH3. Iso com 3 carbonos, propio. Aqui, dois carbonos, etil. No carbono 8, metiu. No carbono 8, de novo, metiu. E lá em cima tem quatro carbonos, e a o radical está ligado por um carbono secundário. Esse é o nosso sec butil. Nossa, prof, eu vou sofrer tanto com essas nomenclaturas de radicais. Então, volta para a nossa aula teórica, que é importante. Legal, agora vamos lá, ó, vamos dar o um nome. Os radicais precisam estar em ordem alfabética, tá, galera? Então eu vou ter lá ó, o butil, o metil, o etil e o isopropil, certo? Então vamos lá, quem vem primeiro na ordem alfabética? O but, mas ele tem o sec, prof, então não vai ser. Então quem vem é o et, então eu vou ter o sete, etil, depois, quem vem depois do e? Vem o p de propil ou vem o S de é, sec butiu? Né? o iso não conta, tá? O iso não conta, você vai contar só o, o p. Então eu vou ter é p que é o p vem antes. Então vem o 5 isopropil, depois o S do sec então vai ser cinco também é o M vem antes, perdão galera, mil perdões, olha o professor apanhando aqui com a ordem alfabética. O M vem antes do S, então vem os, os metis primeiro, no 8 e no 8, dimetil, perdão, agora sim, vem o P, depois o S. Então, vai ser o 5 do isopropil. O 5 também tem um sec butil. E aí a nomenclatura da cadeia principal: 9 carbonos. Vou fazer aqui embaixo: non, No carbono 3 tem um in. 7 etil, 8, 8 dimetil, 5 isopropil, 5 sec butil, non 3 ino. Meu Jesus, que coisa horrorosa. Certo, galera? Desculpe aí a ordem alfabética. É que eu não sei se você é como eu, mas eu me perco um pouquinho nas ordens alfabéticas. Eu preciso fazer todo o alfabeto antes. Te espero na próxima aula. Valeu! Tchau, tchau! E aí, lindinho, gostou dessa nossa aula? Espero que você tenha curtido. Lembrando que aqui na descrição do vídeo tem alguns links muito importantes para sua preparação para as provas do vestibular e do Enem. A gente se encontra na próxima aula. Valeu! Tchau, tchau!